Nitzavim, siempre siempre a Prashat Nitzavim, el ida na semana que antecede Sana. Y un versículo, a pesar de no estar hablando de esto, más indica esto: el inicio de la Prashá es así. Atem Nitzavim ayum, ustedes todos están en P, hoy, Nitzav, que es de estar en P. Culejem, todos ustedes. lifnei hashem lokachem Em Moshe Rabbeinu juntando o povo último dia de vida dele ele últimas quatro parsiot da Torá nitzavim veye lechazinu mezot fueron ditas no último dia de vida dele foram outras coisas que fez no dia mas um milagre milagrosamente aconteceu com se Rabbeinu tudo que fez no último dia dele mas aqui começa nitzavim Reuniu todo mundo no dia do seu falecimento e disse para eles, vocês estão em pé, aqui na frente da casa do Hu, seus chefes de tribos, rachechem, -se chiftechem, seus chefes de tribos, os anciãos, os policiais, Col ish Israel, todo homem de Israel, continua, tapechem tá seus filhos, neshechem suas esposas, vegerichashar bekerim machanecha, inclusive os gerim, desde o leniador até o aguacero. Todo mundo está aqui presente. Moshe Rabenu fez um pacto, certo? Que cada um agora é responsável por outro. Não venha um caso agora, nós só queremos pegar a dica. A dica de Roshaná, Rosh Atem Nitzavim A pessoa chega em Roshaná Rosh e ele pode ter o seguinte sentimento. Quem sou eu? Como eu vou me apresentar na frente da Kadosh Baruch Agora no dia do julgamento, Yom Hadin, Como eu com meus defeitos? Como eu seja homem, seja mulher? Como eu com minhas incertezas? Como eu com minhas dúvidas, eu consigo ficar no de frente a Rosh Mas nós temos que saber, que vemos é aqui e dá uma dica. Até Nitzavim vocês todos, qualquer Yudi, na situação que ele se encontre, na situação que ele esteja, ele tem, ele é um Yudi, ele é super importante, ele é indispensável. Você, si Faz parte do seu povo, com as características que Hashem lhe deu, com o caráter que você tem, com, essa, com, a, com, com o conhecimento que você tem, no meio de que você nasceu, no meio que você vive, a Hashem vai julgar você como você é. Não a pessoa pensa e ele diz, mas espera aí, como eu vou ser julgado, o tzadikim. Olha, aquelas pessoas são muito melhores que eu, ou não tenho nem chance. Não é assim. Hashem quer você. E na verdade, o julgamento de Rosh Hashanah é individual. Como diz a Gemara em Masehet, Rosh Hashanah da Fiuthet. Rosh Hashanah, famosa Mishnah que está alguns da Pima atrás, dizem: Rosh Hashanah, todo, todo o povo, todo o mundo, todo, toda a humanidade passa na frente de Eric e Kivne Marom. O que quer dizer que vne Marom? E a Gemara traz três explicações. Amar Rishrakish, que malot bet meron. Diz Rishrakish, perdão, Mai que Marom, antes de Rishrakish, a Argimu, aqui explicaram que vne em como contam as ovelhas ou os animais que nasceram um por um, passa por uma portinha para tirar Trumot maser que passa um de cada vez. Rishakish diz que Maalot Betmeron, Rishakish diz que é como uma subida que é no meio de um penhasco que tem abismo para os dois lados e passa pela trilha apenas um por um. E Rabiuda diz que Nomi de, de Shmuel como o exército de David que era conta, conta, contado. E então, todas as explicações indicam que a pessoa é julgado individualmente. Fazem um siti neri. Sobre suas ações, seus pensamentos, inclusive. Mas o mais importante, seu desejo. Ou seja, a pessoa é julgada individualmente, mas a pessoa é julgada individualmente conforme as suas atitudes e sua, sua situação em volta. E muitas vezes a pessoa pode desistir e dizer: Nós temos que saber uma coisa, o julgamento vai acontecer. Então, Nitzavim, ergue-se, fique em pé e diga para Shem, meu desejo é me aproximar e fazer sua vontade, eu quero começar uma folha nova agora neste ano que se inicia e quero ser melhor, ninguém vai exigir de você mais do que você tem capacidade, esta é uma regra básica no judaísmo ninguém vai exigir mais do que realmente você consegue, mais do que você consegue. Normalmente as pessoas como eles não conseguem ser, Au! então eles desistem não fazem nada. E isso que, isso que é ruim. Isso é que é a visão errada de tudo isto. Você conforme você é conforme sua capacidade conforme seu contorno conforme sua família conforme sua aproximação conforme sua educação você tem depois na verdade é que depois dos 120 anos vamos mostrar para gente o filme como poderia ser você mesmo você com sua seus com seu, com, seu, com seus defeitos com suas mas com suas coisas boas que você também tem. Todo mundo tem coisa boa. Então, o que nós temos nesses poucos dias que faltam para raciocinar, fazer o seguinte: fazer uma reflexão e sentir duas coisas. Primeiro, vamos ser julgados. Sim ou sim. Não tem outra opção. Segundo, vamos ser julgados individualmente. Não podemos jogar a culpa a ninguém. A gente não pode jogar a culpa a ninguém. Eu sou assim por fulano, por ciclano. Por... Minha esposa, minha avó, minha neta, não. Não tem. Terceiro, terceiro, vão exigir de você apenas que seja você. Não mais do que isso. E isso é um No Shamaim, não, não exigem da pessoa. Como a famosa, as famosas histórias de grandes, a Hamim, é falou para seu grande aluno, o Ranaftali, em Amsterdã. Falou para ele, olha, um dia veio ele disse, mas se o e disse, se eu tivesse o Iratxamai do Senhor, o coração de Yossuth e a capacidade do Gaon de Diz Naftali. falou o Ninguém está pedindo isso de você. Você, Naftali, com seu coração, com sua Iratxamai, estão tá pedindo que você seja você, hum. não mais do que isso. E isto que vem a Torá, nós damos uma dica nessa semana. Até Nitzavim Ayom, que é Hashem. consigamos refletir en este punto, que es muy importante. Y llegar a Rosh Hashanah con este, encarar Rosh Hashaná de esta forma, con el deseo de mejorar, con el deseo de sermos mejores. Cada uno sabe a dónde está errado, cada uno sabe dónde están sus puntos fracos y e cada uno tiene que sentar con un papel y escribir y analizar a su situación. conforme ele consegue. ninguén está pedindo máis do que isso de você. Que nós tenhamos todos un um bom ano, que te vá, Vahatima Tová, para todo o Israel. Que apenas tenhamos Besorot e que nesse ano, Bezrat Hashem, Saravero Mashiach, Amém, Kiniratzon, Shabbat Shalom.